meu povo do canal, muito boa tarde a todos, chegando com mais um vídeo para vocês. 15 horas 26 minutos, 27 graus a temperatura. Estamos aqui na PR-444, KM-32, Paranazão, pessoal. Estamos chegando aonde? Mandaguari, pessoal. Estamos chegando em Mandaguari. Logo em seguida de Mandaguari vem Marialva, né? Depois vem Sarandi, Paissandu e Maringá, pessoal. É por onde a gente vai passar daqui um pouquinho. A um piscarzinho de zóio, nós já estamos passando por essa cidade que eu falei aí. Já estamos chegando aqui em Mandaguari. Hoje é dia 21 de fevereiro de 2024, né? Já estamos aí na reta final do mês 2, pessoal. Já tá vindo aí o mês 3, hein? Tá vindo aí o mês 3. E não se esqueça, meu povo, dia 8 eu vou estar em casa. Pessoal, não vou estar mais de férias, tá? Não vou sair de férias em março, tá bom? Não vou sair de férias em março. Mandaguari, faculdade, retorno pra esquerda aqui, ó. Eu vou sair de férias na época das minhas férias, normal mesmo. Vou pegar agora só 5 dias aí pro casamento, né? Todo mundo sabe aí no canal que dia 9 de março eu vou me casar, né? Na realidade, vamos casar no dia 8 no civil, né? E no dia 9 a gente vai casar no religioso, pessoal. Então, sexta e sábado, 8 e 9 de março, eu vou estar aí selando um compromisso, né? Com a Eliane. E bora que bora. Como eu falei pra vocês, vai ser tudo gravado, registrado aí, vai ser postado aqui no canal. A gente tava aí pra postar no canal JC, né? Falando que tem que fazer uns vídeos pro JC. Mas eu e a Eliane, a gente entramos em acordo e vamos postar tudo por aqui mesmo, tá bom, meu povo? Então, fiquem ligadinhos aí que vai ser tudo registrado aí pra vocês verem aí, né, a cerimônia do casamento. Certinho, meu povo? Então é nóis por cá, tá? Observação para vocês, o vídeo não vai cair no dia 8, tá? No dia 8 nem no dia 9. O vídeo vai demorar um pouquinho. Atenção. Mas radar fixo, limite 60. Ele vai sair no mês de março mesmo, tá? Até o final do mês de março o vídeo sai, tá bom, meu povo? É porque tem que fazer uns trabalhos no vídeo, né? Que vai ter música lá no casamento, então vai ter que tirar o som da música, colocar outra música para não ter problema de direitos autorais, certo? Então é nesse modelão aí. PR-444, KM-36. Daqui a pouquinho a gente tá chegando em Marialva. Passando por Mandaguari. Mandaguari tá do lado esquerdo do vídeo, atrás desse morro aqui, ó.
das obras. Para dizer a verdade, eu não vi nem o começo da obra, né? Não vi nem o começo. Fábrica de rações e aves Aurora. Em 600 metros, mantenha-se à direita para continuar na BR-376. Jandaia do Sul, bom sucesso e retorno a 300 metros. Para continuar na BR-376. Retorno, Jandaia do Sul, bom sucesso. Próxima saída aqui, ó, à direita. Curitiba. Continue na BR-376 por 15 quilômetros. Curitiba também, saída aqui, ó, para a direita. Apucarana, saída para a direita. A gente segue em frente. Maringá, Campo Mourão, Paranavaí. Antes do pedágio, mas um pedágio ainda continua desativado, nem em obras está aqui ainda, tá parado. Polícia Rodoviária Federal, a 300 metros. Log com
Rodou caçamba? Um colega meu que trabalha na G8 Log. Só que trabalha no tanque. Acabou de entrar aí há poucos dias no tanque. Tá no 9 eixo, no tanque, rodotanque. Marialva, acesso a 500 metros. Estamos chegando em Marialva, hein, pessoal? Marialva aí, ó. Maringá, Paranavaí. Pras esquerda. Maringá, Umuarama. Pras esquerda. Marialva, pras direita. A entrada de Marialva aí, ó. Marialva, terra da uva. Pessoal, que eu não passava por aqui, hein? Acesso a 300 metros aqui da banda. Maringá, Umuarama, para a esquerda. Marialva, para a direita. Thank you.
Alva, acesso a 500 metros para a direita. Capital da uva fina. Atenção, radar fixo, limite 80. Vamos nós, 16 horas 46 minutos, passando aqui por Marialva. Daqui a pouco a gente vai estar em Sarandi. Do lado da JCB aqui, ó. Fim da via marginal. Devagar, travessia de pedestres. Atenção, radar fixo, limite 80. Limite de município Marialva e Sarandi, pessoal. Estamos em Sarandi. Direção a Maringá, Campo Mourão. Perímetro urbano de Sarandi, pessoal.
BR-376 KM-185. Retorno, saída para a direita, Maringá, siga adiante. Pessoal, depois daquele viaduto ali já é Maringá, viu? Pegue a saída em direção a Maringá. Depois desse viaduto aqui, ó, já é Maringá. É, depois desse viaduto aí, ó. Em 500 metros, use a faixa do meio para virar à esquerda na Avenida Major Abelardo José da Cruz. Atenção, radar de semáforo, limite 40. É isso aí, pessoal. Bora encerrando esse vídeo por aqui, já dando início no próximo vídeo aqui, tá bom, meu povo? Vamos que vamos. Um abraço a todos e vamos embora pro próximo vídeo.